Olha só quem chegou na ponta da praia, o Bartu, o bar mais santista de Santos. Lindo, caiu no gosto de todos. O Bartu do Gonzaga tem há 1 ano e 4 meses, mais ou menos, é isso? Sucesso total. E eu vou falar aqui com o Reinaldo Fernandes, né, que se revelou um grande empreendedor, assumiu o Arapuca, sucesso total, resolveu empreender com o Bartu essa proposta homenageando a cidade de Santos, né? Foi um grande sucesso, você trouxe esse sucesso para o Pão da Praia. Com certeza, o santista, né, ele é muito bairrista. Eu acho que faltava um bar realmente com toda a temática de Santos. Você ia nos lugares, um lugar tinha um detalhe, outro lugar tinha outro, mas não tinha um bar exclusivo, pensando realmente nos detalhes, na temática, em tudo, inclusive o cardápio é feito pensando nas coisas de Santos, tudo é feito pensando realmente pro santista. Bom, o bar é temático, vocês estão vendo aí, Pelé, Chorão, o Tomi Otaki, o Farol, o Peixe da Entrada de Santos, o Coração da Ponta da Praia, eu amo Santos, enfim, mas santista impossível, e as pessoas gostam de estar aqui, né? Você está trazendo exatamente o que tinha no Gonzaga aqui para a Ponta da Praia, em função do sucesso? Com certeza, é o mesmo cardápio, as mesmas porções, as mesmas bebidas, a gente tem raspadinha que remete à infância, remete a Santos, o lanche, calafrango, o calafrango dos quiosques, então a gente mantém toda a essência, todo o DNA santista. Pão de cará, bolinho de arroz, ou seja, muitas coisas. Olha, a caipirinha de rapadura, sensacional. 3 limões com rapadura e a cana de açúcar. Exatamente, para dar aquela decoração, para dar aquela carinha de praia. Nossa, eu provei, gente, sensacional. Vocês têm que vir até aqui e pedir, porque é show de bola. Olha, tem a outra com frutas vermelhas, geleia de frutas vermelhas. Essa é de abacaxi com manga. E geleia de frutas vermelhas por cima. Maravilhoso, também vem a caninha ali ao lado, sensacional. Você tem as caipirinhas autorais também, não é isso? Os drinks autorais? Além disso, a gente tem os drinks autorais também, tem o drink orquidário, o Jack na praia, também tudo com cara de praia, tudo com cara de Santos. E as porções também? Também, sempre pensando na cidade. Além disso, a gente tem os grelhados, uma tábua mix que a gente vende bem, que tem um pouquinho de cada tipo de grelhado. E também temos várias opções veganas e vegetarianas, que inclui, que agrada também esse público. Fala um pouquinho da programação do Bartu, de quando ele vai funcionar aqui na Ponta da Praia. Nós vamos funcionar de terça a domingo. Aos finais de semana a gente tem almoço. No sábado, Meca Santista e domingo, legal. Feijoada. Não poderia faltar Meca Santista. É, com certeza. E a feijoada, que é um sucesso. A feijoada a gente faz no domingo, porque todo mundo já tem o costume de fazer a feijoada no sábado. E muita gente tem vontade, é um prato normal, é um prato bem bacana e não tinha opção, não tinha onde comer a feijoada no domingo. Então a gente inovou tanto lá quanto aqui, a gente vai fazer a feijoada no domingo. Legal. E Reinaldo, o pessoal pedia pra você, pô, por que você não monta um Bartu na Ponta da Praia? Então, realmente, pessoal, foi muita gente deu indicação. E eu já fazia tempo que eu tava procurando um ponto por aqui. E um dia, do nada, passando na porta, deu um estralo, falei, pô, aqui é bacana, um lugar legal. Já era um restaurante muito tradicional aqui, o restaurante de São Maurício, Santos inteiro já conhecia. E muito, muito feliz de ter pego já um lugar que já era tradicional da cidade, um espaço muito bom, agradável, grande. E coladinho na praia, né? Colado no mar, a gente tá meia quadra do mar. Foi muito, muito legal o ponto. Super bem localizado, olha. O cardápio a gente resumiu, é para vocês virem aqui, olharem o cardápio, degustarem todos os pratos que são todos aprovadíssimos, as bebidas também, os drinks sensacionais. Agora não deixem de pedir a sobremesa, o brownie aqui do Bartu, esse não tem igual. É muito, muito bacana, a apresentação meio bonita e muito bom também. Legal. Reinaldo Fernandes, parabéns, um grande empreendedor, obrigado. Como eu falei no início, ele tem uma equipe, a equipe dele é sensacional, né? Seus colaboradores, conhece os clientes pelo nome. Isso é muito importante. Isso é tudo o mérito dele. Se não fosse a equipe, se não fosse o pessoal, nada. Você é um bom patrão. nada, com certeza, se não fosse a nossa equipe, nada disso existiria. Se não fosse eles, não ia ter nem o primeiro Bartu, muito menos o segundo. Exatamente. Equipe nota 10. Bartu Ponta da Praia. Venham conhecer.
falar agora com o Renan Mazzaro, arquiteto responsável. Aliás, ele é responsável pelo primeiro Bartu e também foi responsável pelo Arapuca. Você é pé de coelho, hein? Os seus bares dão super certo. Graças a Deus, né? A gente vem com essa trajetória de fazer bastante comércio aqui em Santos, bares, restaurantes. E o Reinaldo já está com a gente há um tempo lá, desde o Arapuca, depois a gente fez o Bartu. E agora ele ligou pra gente e falou, meu, vamos fazer o Bartu 2? Eu fiquei felizão, falei, vamos. A ideia foi sempre trazer personalidades de Santos, os pontos turísticos, né? Os elementos marcantes da cidade. Que legal. E essa obra foi rápida, Renan? Não, voou, né? Eu acho que não deu nem 2 meses de obra. Quando eu entreguei o projeto, ele já estava começando a fazer a obra. Quando eu vi, já tá pronto. Pronto. E tem vários lugares instagramáveis, né? Que hoje os bares têm normalmente? Sim, sim. Isso hoje é uma coisa... O Leão da Praia. O Leão da Praia. Então, é uma coisa que é muito solicitada pra gente, né? Porque as pessoas, além de vir comer e beber, eles gostam de tirar foto e publicar. É bem legal. Esse projeto já faz parte da tua nova empreitada, da tua fábrica? Não, ainda não, né? Prisma, né? Isso, é Prisma Sistemas Modulares. A gente está abrindo uma fábrica aqui em Santos que é de construção modular, uhum. Onde vai ter linha residencial e comercial. Só que é tudo feito dentro da fábrica, né? A gente vai entregar tudo pronto. Legal, Renan, parabéns. O projeto ficou muito bacana. Convido todos vocês a virem aqui e tirar foto nesses espaços instagramáveis que estão neles. Olha só, Fernanda Lopes prestigiando a abertura do Bartu da Ponta da Praia, o bar mais santista de Santos agora na Ponta da Praia, que delícia, né? E a presença de uma jornalista especialista em gastronomia também, além de colunista social, você está referendando o espaço, né? Que realmente a gente já conhece, é um sucesso. Realmente, é muito bacana, né? Ver esses ícones santistas que são só nossos aqui num bar, né? Reunido num cardápio bacana também, que tem pão de cará, tem caipirinha com as coisas que a gente costuma tomar na praia, raspadinha, né? Raspadinha, coisas que a gente vê na praia, coisas que fazem parte da cultura do santista aqui. Calafrango, no... sanduíche, delicioso. Que delícia, que delícia. Coisas que só santista sabe, né? Que santista adora e pode vir aqui num ambiente de um bar confortável. É muito bacana isso. Legal, olha, quando você receber um turista, uma visita, traga no Bartu, porque aos sábados vai ter a Meca Santista, né? Muito legal você oferecer o prato que representa a cidade, né, para uma pessoa que vem de fora. E aqui mesmo você já aponta todos os pontos turísticos, né, a maioria deles que estão aqui no bar. É, meca, que é um peixe que só a gente chama de meca, né, que o santista está habituado com esse peixe. A gente tem que explicar até para o turista que vem para cá, que é a meca que a gente faz no churrasco, faz na brasa, e que tem esse prato gostoso e que foi criado como símbolo, o prato símbolo da cidade de Santos, né, que tem o risoto de pupunha, a meca farofinha de banana, a banana, que tem tudo a ver com a nossa identidade caiçara. É um prato realmente que é imperdível. Quem trouxer tem que realmente fazer o turista experimentar. Além do cardápio a semana inteira, esses petiscos, porções deliciosas, domingo também tem a feijoada, que é uma delícia, né, do Bartu? Sim, eu já experimentei a feijoada do Bartu e é muito gostosa mesmo. Agora que começou o outono, quem sabe aí o calor vai dar uma trégua para nós, né? E aí a feijoadinha vai ser bem-vinda novamente com uma caipirinha de rapadura que tem no cardápio, bem gostosa, combina. Uma caipirinha que eu adoro daqui é uma de mexerica com morango, que eu acho sensacional. Uma combinação bem inusitada e que deu super certo. Ó, se você ainda não conhece o Bartu, você sabe que tem ali no Gonzaga, na Euclides da Cunha com Alagoas, e agora aqui no Canal 7, na quadra da Praia do Mar, aqui, esse bar novinho em folha, inspirado na cidade que nós mais amamos, Santos. Bartu! Ah!